Nariz coçando, escorrendo, já basta para a Carol ligar o sinal de alerta e correr para prevenir mais uma crise de sinusite no Gael. O filho dela tem 5 anos e sofre com a doença. Não conseguia dormir direito, chegou a sair secreção pelos olhos, mamãe muito pigarro, não consegui comer direito. E depois que a Carol descobriu esse problema com a sinusite do filho dela, ela adotou uma série de estratégias preventivas, que é isso que é o mais importante, né, Carol? A gente não deixar a coisa evoluir até uma inflamação mais séria no rosto. Com certeza. Eu acho que a prevenção é o que traz a saúde e faz com que o quadro não agrave para chegar a um fato de uma sinusite ou até um processo cirúrgico. A Carol é filho de médico otorrino e recebeu dele as dicas preciosas como hidratação constante, uso de soro fisiológico para limpar as narinas e até o uso de óleos essenciais. Segundo ela, medidas que ajudam muito a conter as crises. O difusor, ele vai trabalhar ali, pode ser durante o dia, no ambiente da casa, e de noite, perto da cabeceira da cama. E aí você vai usar óleos essenciais que tenham esse poder aí de realmente fortalecer a imunidade, porque a imunidade é algo que está ali junto para que a gente não venha a desenvolver um quadro infeccioso. Recentemente, o tema veio à tona depois que o cantor Gustavo Lima passou por uma cirurgia para tratar a doença. A sinusite é uma inflamação das mucosas dos seios da face. Os sintomas mais comuns são dores fortes entre os olhos e sensação de pressão na cabeça. Alergias, gripes e resfriados facilitam o surgimento da sinusite. A Maria Carolina está em pleno tratamento. O problema dela é crônico e pode ser que exija uma cirurgia, como aconteceu com o cantor sertanejo. Essas dores, elas são tão fortes que não consigo realizar as atividades diárias, né? Para agachar, eu tenho dificuldade, então fico mais de repouso. O médico otorrinolaringologista explica que o ideal é procurar tratamento antes que o problema se agrave. Em casos de cirurgia, ele explica que o procedimento costuma ser simples e de rápida recuperação, como parece ter sido o caso do cantor Gustavo Lima. Mas geralmente a recuperação não é demorada. E no caso dele, que trabalha com a voz, isso tem uma repercussão importante, porque as cavidades paranasais, elas fazem parte da caixa de ressonância da nossa voz. Então, por isso que quando a gente fica resfriado ou gripado, a voz fica mais anasalada, né? A voz, vamos dizer assim, a voz nasal.